que a gestão pode me ajudar de uma forma direta, Ludmila? Me fala, me dá um exemplo. Vamos lá, eu já falei sobre a planilha, sobre uma inspeção de segurança. Você vai lá, joga todas as ações que você levantou, um buraco, uma falha, uma falha na sinalização, uma falha, um fio desencapado que pode gerar um problema de choque elétrico. Você manda para os responsáveis e aí, seja de que forma for na sua empresa, comunicação, envio, e-mail, SMS. Seja diligente, acompanhe até o final e aí depois você vai perceber que com esse levantamento de incidências, você vai reduzir o seu tempo, você vai melhorar a sua inspeção, definir melhores o papel da sua equipe, porque você não vai estar mais mandando as pessoas para certos lugares que não tem tanta ocorrência, já está bem tratado. Você vai mandar mais para os locais com mais problemas, mas tudo isso você precisa gerar uma planilha que te gere a tendência. Então só a gestão vai te fazer te dá essa possibilidade.